Fala galera, como é que vocês estão? Beleza? Thales Mestino aqui, passando no final do vídeo para agradecer você desde já, tá? Pela força de sempre, né? Pelos comentários, pelas inscrições aí, muito obrigado mesmo. Se você não é inscrito, se inscreva aí no canal, tá? Para acompanhar os novos vídeos. Eu também quero falar de algo muito importante, que são as minhas aulas via Skype e presenciais. Eu abri já tem um tempo, né, as vagas e, cara, tá limitado essas vagas, né, porque tá, pela questão do tempo e tudo mais, eu tenho alguns horários disponíveis. Então, se você tem interesse em ter aulas comigo, me chame nas minhas redes sociais. Eu vou deixar meu Facebook, meu Instagram, tá, meu WhatsApp aí. Vocês podem me chamar que a gente vai trocar uma ideia, tá, pra a gente acertar direitinho, beleza? Cara, o valor é bem tranquilo, tá? É bem assim, é bem em conta mesmo. As aulas são objetivas pra caramba, cara. Não tem esse negócio de ficar tipo, ah, enrolando, assim, o que não. São aulas extremamente objetivas, né? Se você tem dificuldade ali na parte técnica ou teórica, a gente pode dar um jeito nisso aí. A gente vai trabalhar questão de fraseado, repertório, composição e tudo mais, tá? Outra coisa também é os meus grupos de estudo, né? Já vai estar rolando. Vai ter o nível iniciante, intermediário e avançado, tá? Eu vou fazer um vídeo explicando como que vai funcionar, né? Então já, né? Esperem esse vídeo, né? Crio eu que vai ser o próximo vídeo do canal, né? Já vai ser esse explicativo aí, né? Para abrir as vagas realmente aí para os meus grupos de estudo no WhatsApp. Lembrando que o investimento vai ser de R$10, tá? Eu vou explicar tudo certinho, mas já adianto para vocês que vai ser R$10, né? O investimento aí para você ter essas 4 aulas no mês aí via WhatsApp, né? Recebendo um vídeo por semana. Outra coisa que eu esqueci de mencionar, nas aulas via Skype a gente pode estudar por um cronograma montado por mim, né, de nível iniciante, intermediário e avançado, né, a gente tem um cronograma, né, específico para a gente estudar, ou a gente pode estudar algo específico, algo que você tenha dificuldade. Beleza? Então tamo junto, obrigado demais pela força e Deus abençoe vocês. Fui, é nóis!